Sorvete de liquidificador, uma ótima opção para você fazer e tá faturando aí uma grana extra nesse verão. Um sorvete de liquidificador super cremoso que rende bastante. E se você quer aprender, já te peço primeiro para você se inscrever no canal e deixar o seu like. E não sai daí e vem comigo! E aqui eu já separei todos os meus ingredientes e para fazer o nosso sorvete de liquidificador, iremos precisar de uma caixa de leite condensado e 2 caixas de creme de leite. Vamos precisar de 200 ml de leite e um pacotinho de açúcar em pó. Lembrando que o sabor e a marca vai da sua preferência. Aqui eu estou usando um sabor de goiaba, mas a marca e o sabor vai da sua preferência mesmo. Você pode estar usando aí de maracujá, de limão, de uva. E aqui eu tenho Emustab, que eu vou estar usando apenas 1 colher de sopa. Então agora vamos ao preparo do nosso sorvete de liquidificador. E aqui no liquidificador, iremos começar colocando o nosso leite condensado. Esse sorvete de liquidificador é muito simples e fácil de fazer. Você vai colocar todos os ingredientes no liquidificador e em minutos ele fica pronto. É muito simples mesmo, não tem segredo. Iremos colocar agora o nosso leite. E agora iremos colocar o nosso creme de leite. E se você já gosta dessa receitinha de sorvete super fácil e mega cremoso, um sorvete sem batedeira, já deixa o seu like, já comenta aí nos vídeos e compartilha aí os nossos vídeos e me conta da onde que você está falando para me saber até onde os nossos vídeos estão chegando. E agora eu vou colocar aqui o nosso suco em pó. Você pode fazer aí no sabor da sua preferência. E aqui eu vou estar usando o nosso Emustab. Vou colocar uma colherzinha de sopa rasa. E agora só é tampar o liquidificador e levar para bater essa misturinha aqui por mais ou menos uns 3 minutinhos até ficar tudo bem homogêneo. E olha só como que ficou o nosso sorvete de liquidificador. Eu deixei batendo por aproximadamente 3 minutos. E olha que lindo que ele fica. Fica bem rosinha e tá super cremoso. Olha só, ele rende bastante mesmo. Vocês viram aí que o copo do liquidificador tá quase cheio. E ele fica nessa consistência bem cremosa mesmo. Então agora vamos estar passando aqui para uns potinhos que eu já separei. E aqui eu tenho esses potinhos de 145 ml cada. Eu vou estar usando aqui esses potinhos. Se você for fazer para vender, isso aqui é uma ótima dica. Esse potinho, ele não é um pote nem tão grande e nem tão pequeno, são de um tamanho médio. E aqui eu separei uma cobertura de chocolate. Se você for fazer para vender, eu quero te dar uma dica de você estar colocando aí a cobertura de chocolate no fundo do potinho e em toda a lateral. Fica muito lindo e chama super atenção aí se você for estar fazendo para vender. É uma ótima dica, gente. E agora eu vou pegar aqui o nosso sorvete e vou estar passando aqui para o nosso potinho. Olha como que ele fica cremoso. Tá super cremoso. Um sorvete de liquidificador muito simples e rápido para você estar fazendo aí, para estar ganhando uma graninha extra nesse verão. Olha que lindo que ele fica. Super bonito mesmo. Mostrar aqui para vocês bem de pertinho. E se você fazer alguma receitinha aqui do canal, me marca lá no Instagram como @kellyreceitas, que eu vou amar estar repostando a sua receita que você fazer e me marcar no Instagram. Agora eu vou pegar aqui a tampinha do potinho. E olha que lindo que ele fica, gente. É uma sobremesa aí de um sorvete super fácil para você estar fazendo aí nesse verão e estar lucrando bastante. Vou estar fazendo todos aqui e depois eu volto. Já fiz todos aqui, coloquei todos nos potinhos e olha só que lindo que ele fica. Tô super admirada, me rendeu bastante, me rendeu 12 potinhos. E olha que lindo, gente, sem palavras mesmo. Uma ótima dica para você vender aí nesse verão e tá ganhando aí, faturando uma graninha extra, né? E olha só,
Fica muito, muito lindo mesmo. Então, super recomendo para você fazer essa receitinha para estar vendendo, ou então mesmo para você fazer aí no seu final de semana para sua família, que eu tenho certeza que vai ser sucesso. Então, aqui me renderam 12 potinhos de 145 ml cada. Então, agora eu vou estar levando lá no congelador, no freezer, na parte de cima da minha geladeira. Vou deixar de um dia para o outro até ele ficar totalmente firme. Quando estiver pronto, eu volto aqui. E o nosso sorvete por aqui já está pronto, tá bem firme. Eu deixei de um dia para o outro lá no congelador. E agora eu vou estar pegando um potinho desses aqui e mostrando para vocês por dentro como que fica. O chocolate, gente, que eu coloquei ali na lateral do potinho, ele desce. Olha que lindo que ele fica todo na parte de baixo, a cobertura de chocolate. Se você quiser estar usando uma cobertura de morango, também pode e fica super delicioso também. Agora eu vou abrir aqui e mostrar para vocês. Olha como que ele fica, bem rosadinho mesmo. E o sabor eu fiz aqui de goiaba, mas você pode fazer no sabor que vocês preferirem. Agora eu vou estar pegando aqui uma colherzinha para mostrar para vocês essa delícia. Tirar um pedacinho aqui. Olha só, gente. A cobertura de chocolate saindo ali do ladinho. Eu apertei de um lado, ela saiu ali do outro. Que delícia. Olha só isso aqui. Tá de dar água na boca, né? O cheiro aqui tá maravilhoso de goiaba. Olha isso. Ai, gente, só vocês fazendo mesmo pra vocês verem o que é que eu tô falando, que fica super delicioso. Agora eu vou provar. Nossa, tá muito delicioso mesmo. Gostinho da goiaba, super delicioso. Muito, muito cremoso mesmo. Eu espero muito que vocês façam essa receita na casa de vocês. E se você fazer pra vender ou então pra consumo próprio, já me conta nos comentários. E aqui por cima eu vou colocar mais um pouquinho de cobertura de chocolate, mas é opcional. Que lindão que ele fica. E se você não me acompanha lá no meu Instagram, me segue por lá também, gente. É Kelly Receitas. Vou tirar mais um pedacinho aqui, porque eu tô já comendo esse pote inteiro. Brincadeira, gente. Nossa, tá muito gostoso mesmo. E eu vou finalizar o vídeo aqui, gente, senão eu vou comer esse pote inteiro aqui durante o vídeo. E eu vou ficando por aqui com essa delícia. Ah, gente, antes que eu me esqueça, o valor sugerido de venda é de R$ 3,50 até R$ 4,00. É o valor que você tem esses potinhos de sorvete. Mas é conforme você gastar nos seus ingredientes que você for estar comprando aí para fazer. O valor é totalmente opcional, só é uma sugestão de venda. E eu vou ficando por aqui com essa delícia. Espero muito, muito que vocês estejam gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like, compartilha o vídeo e me fala da onde que você já está falando. Um mega beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!